E aí galera, pra quem não me conhece, eu sou a FRX e galera, no vídeo de hoje a gente vai estar falando novamente sobre um jogo aí que está em fase de desenvolvimento, que no caso aí é o Nas Estradas do Brasil. É isso mesmo galera, hoje eu tenho mais novidades aí relacionadas ao game, em específico aí um novo caminhão que vai estar presente na sua primeira beta. Quer saber qual é esse caminhão? Então vem comigo até o final desse vídeo, já não esquece do seu like, da sua inscrição e também ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo relacionado aqui ao Nas Estradas do Brasil. E se não for pedir muito também, segue o Instagram do canal, o link vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. E também eu quero agradecer aos 20 mil inscritos, é isso mesmo galera, a gente chegou aí a essa meta, essa tão sonhada meta aí, muito obrigado mesmo a todo mundo que está inscrito no canal, todo mundo aí que ajudou de alguma forma divulgando, deixando like, se inscrevendo, muito obrigado mesmo. E bom galera, como eu falei aqui no começo do vídeo, o Nas Estradas do Brasil é um jogo que está em fase de desenvolvimento, já vou lembrar aí que ele não tem data para estar lançando. É um jogo que está sendo desenvolvido com calma e por isso que ele não tem data de lançamento ainda. Outra observação também é que essa gameplay que está rodando de fundo não é do Nas Estradas do Brasil, é do Euro Truck Simulator. Isso porque o Nas Estradas do Brasil ainda não contém nenhuma gameplay ilustrativa de como que está o game. Se tivesse aí, obviamente eu ia colocar essa gameplay para rodar, mas como o jogo não tem gameplay ainda, está rodando aí a do Euro Truck só para o vídeo não ficar parado, né? Ficar sempre com uma gameplay ilustrativa de fundo. E bom, galera, o Nas Estradas do Brasil já contém vários caminhões confirmados, contendo aí o FH, o Delivery, a Mercedinha, também o Meteor. De cargas, a gente tem a prancha, o reboque de cimento, o rodotrem, o tanque, a carga de madeira, o canavieiro e também o boiadeiro. E ontem, a Direction Games, que é a produtora aí do Nas Estradas do Brasil e também do Direction Road, que é um jogo aí de ônibus para Android, acabou liberando duas novas imagens. E essas duas imagens faziam meio que uma enquete, que no caso era dois modelos de caminhões aí, que eles estavam perguntando qual que a galera preferia que estaria presente na primeira beta, no caso para a galera escolher qual dos dois que eles queriam. E esses dois caminhões são um Ford Cargo, só que porém são em modelos diferentes, são versões diferentes, que no caso é o Ford Cargo 2429 e também o Ford Cargo 2218, que é o modelo mais antigo, né, da versão aí do Ford Cargo. Até de legenda eles colocaram o seguinte: qual desses dois modelos abaixo gostaria de ver na primeira versão do game? Que no caso aí é a primeira beta de todas, né? A primeira que já vem aí com os caminhões. E eu olhando aí nos comentários aí, eu vi bastante gente comentando Ford Cargo 2429, é um caminhão muito bonito, né? E depois de algumas horas aí, a Direction Games acabou colocando um story aí pra galera votar, né? E o caminhão que mais tivesse votação aí estaria presente na primeira beta aí do Nas Estradas do Brasil. E o Ford Cargo 2429, ele acabou ganhando. Então na sua primeira beta do Nas Estradas do Brasil também vai ter o Ford Cargo 2429. Porém, uma pequena observação aí que eu acabei olhando. Se vocês notarem bem, esses dois caminhões aí, no caso essas duas imagens que eles acabaram liberando pra galera estar escolhendo, se vocês notarem bem, os dois caminhões já estão modelados. Pode ver aí que o Ford Cargo 2429 e o Ford Cargo 2218, eles estão modelados, eles já estão aí meio que prontos, entre aspas assim, para estar colocando no game. Obviamente, faltaria aí uma carroceria ou se não um baú, mas eles já estão prontos. E acredito eu que eles fizeram essa enquete meio que só para estar mostrando, né? Obviamente, eles fizeram a enquete ali, mas acredito eu que o principal intuito foi para estar mostrando as duas imagens, né? E eles aproveitaram a situação para estar fazendo a votação. E na minha visão, eu acho que na primeira beta vai ter esses dois caminhões, mas o Ford Cargo 2429 está confirmado para a sua primeira beta, mas acredito eu que o Ford Cargo 2218 também vai estar na sua primeira beta. E bom, galera, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado do vídeo mesmo, foi um vídeo informativo aí relacionado ao Nas Estradas do Brasil. Se você gostou aqui, já sabe, deixa seu like aqui embaixo, a sua inscrição e também ative o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo relacionado aqui ao Nas Estradas do Brasil aqui no canal. E se você não seguiu o Instagram do canal, vai lá e siga, o link vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. E novamente, eu quero reforçar, muito obrigado mesmo pelos 20 mil inscritos. Mas então é isso, valeu, falou e fui!